operador está abusando. Controle, preciso de um 1125 aqui. Bloqueio aprovado pelo supervisor, informação. Bloqueio falhou. Perseguição em andamento. Controle, está difícil manter o visual em todos os suspeitos. Está escapando. Perseguindo vários alvos agora. Código 3, respondam. Tenho visual do suspeito. Código 3. Controle, o suspeito se esquivou do bloqueio. Informamos que a duração da perseguição ameaça a segurança pública. Continua acelerando, câmbio. Controle, o suspeito, código 3, está fugindo. 10-4, mantenha-nos informados, câmbio.